vida, juiz, o juiz começou a chorar. Irmãos, quando a consciência do mundo está viva, Deus fala com ele, mas quando está morta, só Deus para ter misericórdia. Judeus, por exemplo, resistem até hoje Messias. Não queremos Jesus como Messias. Ele não é o Messias. Até hoje eles estão esperando o Messias. Engraçado que eles levantaram outros Messias, né, como Bar Cova, lá no templo do grande Adriano, que causou uma devastação tremenda lá em Jerusalém. Por causa dele houve uma revolta, houve morte. E ele morreu, eles não dão braço a torcer. Então, irmãos, eu quero dizer para você, em nome de Jesus, não mate a sua consciência. E outra coisa que eu quero dizer, versículo de número 14, assim, porque quando os gentios que não têm lei fazem naturalmente as coisas que são da lei, não tendo eles lei, para si mesmos são lei. O que Paulo está falando? Quantas irmãs aqui, mesmo sem ser crente, ensinaram o filho a não roubar e a não mentir? Todas vocês. Isso aí é um preceito moral, a lei de Deus, ela é moral. Então, você vai achar a lei de Deus, por exemplo, no, na legislação brasileira. Pessoas que te enganam, eles plagiam, então eles não podem cometer falso testemunho. Adultério é errado. Se você quer comparar a lei de Deus, eu recebi um livro de presente de uma irmã, missionária Matilde, que falava comparando a Bíblia com a legislação brasileira. Tudo que está na Bíblia, à luz da legislação, que escreveu por um advogado, um desembargador. Então, os dez mandamentos são leis morais dentro do ser humano. Então, assírios ensinavam a lei de Deus naturalmente, babilônicos, filisteus, amonitas, porque são coisas morais dentro do homem. É uma faculdade da alma. Qualquer pessoa, em qualquer lugar do mundo, ensina o filho a não roubar, a não matar, a falar a verdade. Então, quando Deus julgar eles, vai julgar de acordo com a consciência dele. E a consciência não é o que volta. Há pessoas que vão dentro da igreja com a consciência pesada, porque eles vivem em pecado. Mas ele diz: uma hora eu vou largar esse pecado. Larga hoje, filho. Porque se o juízo final for hoje, você vai com esse pecado para o inferno. Para finalizar, irmãos, contar um rápido testemunho de uma águia. Sabe que a águia é cinegrafista, ela come animais mortos. E aí tinha um cinegrafista fazendo uma gravação na catarata de Niágara, nos Estados Unidos. E ela desceu no cavalo. Começou a comer o cavalo. Ela falou: nossa, que cavalo gostoso. E está comendo, ele está comendo, ele está comendo. E ela olhando assim: olha, está chegando a ribanceira, hein? Vai descer com tudo. Não, mas peraí, eu vou continuar comendo esse cavalo. Quando ela viu que não dava mais, ela disse: é cavalo, se eu pudesse eu levava você comigo. Eu gosto demais dessa carne podre, mas eu vou ter que ir embora. E quando ela tentou sair, irmão, as garras dela estavam muito grandes. E agarrada no cavalo, ela desceu para dentro das águas. Isso hoje é o meu desejo que muitos têm pelo pecado. O pecado não traz prazer. O pecado, como diria Jair Pires, ele não dói, ele dá prazer. Só que ele traz consequências, ele traz doenças venéreas, ele traz gravidez indesejada, ele traz problemas psicossomáticos, ele traz problemas sociais. Eu, por exemplo, você não conhece a minha vida, eu já fui muito brigão, já enfrentei pessoas na rua.